Fala galerinha, tudo bom com vocês? Estamos aí para mais um vídeo da obra hoje. Vou mostrar aqui para vocês o que foi feito na casa, né? Faz tempo que a gente não grava aqui. Então vamos mostrar aqui agora. Não deixe de se inscrever e de deixar o like aqui e ativar as notificações para ajudar a gente. Então vamos lá mostrar para vocês. Bom, galera, depois do contrapiso pronto aqui, ó, na casa que a gente mostrou no último vídeo, o pessoal fez a frente aqui, o portão, viga baldrame aqui, né? Começou também, já fez o baldrame da oficina. Aqui a gente tem, ó, o baldrame já pronto. Foi feito broca, tudo certinho. A terra aqui pro pessoal começar. Aí a gente pediu as lajotas. Tem 8 mil lajotas. A gente pediu a lajota maior para fazer o barracão. Vocês aqui de frente, o portão, né, ó. A gente vai ter um portão de elevação aqui, né? Basculante. E vamos ter aqui um portão de entrada, né? A gente vai colocar o interfone aqui, ó. Já tá a mangueirinha aqui para colocar o interfone, tudo certinho. E ali em cima vai a luminária, né? O pedreiro pegou, a torneira tava lá na frente. Ele embutiu ela na parede aqui. A primeira novidade aqui é a porta que a gente comprou de alumínio, ó. A porta a gente comprou no Mercado Livre. Muito boa, muito bacana, muito linda essa porta. Ela é com quatro fios de inox, né? Ó, um, dois, três, quatro. Vem com o puxador, que só vai ser montado no final. E esse vidro espelhado aqui, ó. Então essa vai ser a nossa porta, né? Batente pivotante. Ela é 1,10 m de largura. Com a abertura ela vai dar uns... Ali com o desconto do batente e o pino pivotante vai dar mais ou menos uns 94 centímetros. Aí galera, o pessoal começou a parede aqui, né? Perto da casa, porque eles precisam rebocar aqui, né? Fazer rebocar ela, né? A gente precisa fazer as paredes em volta do muro ali, ó, toda, né? Fazer toda a frente aqui pra gente poder fechar a casa, né? Ó. A gente tá fazendo tudo pra fechar logo a casa. Galera, outra novidade que a gente tem é o vidro, ó. A gente já instalou todos os vidros para poder fechar a casa, né, ó. Essa aqui é a janela da sala, né? Galera, aqui é a porta da cozinha, ó. A gente colocou as esquadrias, os alumínio tudo preto, ó, como vocês podem ver. Essa aqui é uma porta que abre uma folha fixa só e duas móveis, ó. Né? Aí, galera, essa janela da cozinha. A gente tem aqui janela do quarto, ó. O pessoal terminou de colocar as pingadeiras também, ó. Aí aqui as do banheiro tá esperando o pessoal apanhar o piso, né? A gente já comprou os pisos e revestimento todos da casa. Ó, essa é do quarto. E aqui a gente tem a lavanderia. É. Vocês à vista daqui, ó. Casa já foi colocado todos os vidros. Os únicos vidros que não foi colocado, como eu falei para vocês, são os banheiros e os box do banheiro que vai ficar para depois. Agora eu vou mostrar lá dentro para vocês. Galera, para vocês verem com mais detalhes aqui a parte de dentro, ó. Temos aqui a porta, né? Parte de dentro. O pedreiro chumbou ela essa semana passada. Aí, deixa eu mostrar aqui o outro lado da cozinha agora. A outra novidade é o balcão, ó. O pessoal fez o balcão aqui. Esse aqui é o balcão da cozinha. Aí vai uma pedra de granito aqui, né? A gente vai colocar. Vai vir dali e vai descer, né? Vai dar um acabamento bacana. E a gente comprou todos os revestimentos da casa já. Ver como é que a casa tá. Aqui a gente colocou revestimento no painel da TV. A gente não vai comprar, vai comprar só um rackzinho para pôr aí embaixo. E o pessoal tá colocando revestimento aqui da sala. Aqui, galera, na garagem, ó, tem esse pilar e esse aqui que vai ser revestido com esse 3D aqui, ó. Aí. Só começou a revestir aqui. Aí a gente vai revestir ele todo, esse pilar, né? Ele vai parar até no beiral. Aí esse outro pilar mais grosso aqui a gente vai revestir até lá em cima. E do outro lado também. Aí o outro lado lá vai encaixar na outra viga. Galera, esse aqui é o quarto da visita. A janela aí.
Só já colocou a porta, a gente colocou porta lisa, não colocou porta muito chique, né? Com uma porta simples aí, mas fica bem bacana depois que vernizar, né? Aí, fechadura. O pedreiro já sentou a porta. Falta colocar as guarnição aqui em volta, né? Mas já tá tudo certinho, mostrar nos outros cômodos também. Aí, galera, ó. A porta aqui, né? Da suíte. Do quarto da suíte. Porta da suíte. Vê como é que tá aqui, ó. Janela de vidro. Nosso quarto aqui. Porta do banheiro também já tá sentada, né? E aqui é o nosso banheiro que o pessoal tá fazendo. Tá colocando piso aqui. Banheiro da suíte. Ó. Aí falta colocar os vidros, né, da janela. Mas estamos aí, estamos na fase de acabamento, né? Mostrar aqui o social também. Social também com porta, ó, sentada. E o piso. E o revestimento ali na parede. Esse aqui o revestimento é diferente do outro, né? Vocês podem ver. Ele é diferente. Lixo a gente não vai apanhar de mármore nem granito, a gente vai fazer com o próprio piso mesmo. Mas é isso aí, ó. O pessoal tá trabalhando aí e tá ficando legal. Então, galera, é isso aí que foi feito até agora aí na casa, né? Estamos na fase de acabamento. O pessoal vai começar a fazer o gesso agora, essa semana. A gente vai começar a fazer elétrica também. Eu que vou fazer. E já estamos vendo também a parte da pintura aí, tá? A gente vai mostrar pra vocês aí, beleza? Tá o revestimento lá de fora. Então é isso aí. Não deixem de se inscrever e deixar o like. E até o próximo vídeo. E questão de valores a gente vai deixar pro final. Mostrar pra vocês. Depois que a gente terminar a casa, tiver pintada tudo certinho, a gente mostra tudo. Beleza?